Pessoal, boa noite. Hoje, dia 6 de dezembro, chegamos ao final, ao encerramento do projeto Brasília Museu Aberto, edição 2021, com uma participação mais que especial para encerrar com chave de ouro esse projeto que começou em outubro, com projeções mapeadas em quatro regiões administrativas do Distrito Federal e o ciclo de palestras. Quero fazer alguns agradecimentos. O projeto é apresentado pelo Ministério do Turismo e tem o apoio da Lei de Incentivo à Cultura. Patrocínio SEIB, SESI e BECS é uma realização da Artitude Produções, com apoio do Wi-Fi Livre, da ID, Alume Out of Home, Correio Brasiliense e GPS Lifetime. O apoio do Grupo G15, a Reabilite e a Breton. E o SENAC, apoio institucional, Museu Nacional da República, Centro Cultural Três Poderes, Casa do Cantador, Museu Histórico e Artístico de Planaltina e MAB, Museu de Arte de Brasília. Com a colaboração da Fundação Atos Vulcão, da Casa Lúcio Costa, da PUC Goiás, do Instituto Buller Marx e o Arquivo Público do Distrito Federal. Depois de ter suas projeções realizadas no Congresso Nacional em 2020, homenageando os 60 anos da cidade, nessa segunda edição, a Mostra Brasília Museu Aberto foi realizada mais uma vez em formato virtual, com projeções mapeadas e também com conteúdo disponível na internet através do site da mostra, brasiliamuseuaberto.com.br, no Instagram, arroba Brasília Museu Aberto, e também no Facebook, Brasília da Utopia Capital. O projeto expositivo, que tem a curadoria assinada por Daniela Taide, é fruto da exposição original Brasília da Utopia Capital, que já foi apresentada em 12 países e que agora se adaptou a um novo formato, mas sem perder sua importância e reunindo um rico acervo que representa brilhantemente o que há de melhor na recente história da arte brasileira. A novidade é que dessa vez ampliamos as nossas projeções para além do plano piloto. Levamos a história da construção da cidade para Ceilândia e Planaltina. Vamos dar boa noite ao nosso convidado. Quero Boa apresentar noite. Wagner Barja. O ciclo de palestras são palestras virtuais realizadas com a transmissão ao vivo pelo YouTube na página do canal Brasília Museu Aberto. A realização do ciclo de palestras do Brasília Museu Aberto contou com a participação de personalidades convidadas a discutir temas relativos ao patrimônio cultural e suas transversalidades: história, memória, preservação do patrimônio cultural, ressignificação de espaços públicos e arte pós-pandemia. A partir da experiência obtida na edição do projeto Brasília Museu Aberto em 2020, cuja proposta visou a contribuir para a amplificação do acesso aos conteúdos a ele associados, as palestras dirigidas à abordagem dos temas vinculados ao universo da arte e da cultura. O objeto é fomentar a troca de experiências com o público em geral sobre essas diversas perspectivas vinculadas ao conteúdo proposto. Por outro lado, pretendemos estimular reflexões acerca da importância da tomada de consciência individual e coletiva dirigida à preservação do nosso patrimônio cultural. Hoje, dia 6 de dezembro, recebemos Wagner Barja com o título da palestra Intervenção Ter Invenção: A Arte de Inventar e Intervir Diretamente sobre o Urbano, suas categorias e o impacto no cotidiano. Vou falar um pouquinho do Barja aqui para a gente. Wagner Barja é curador, crítico de arte, artista plástico, notório saber em teoria e história da arte, plástica, arte e educação pelo Conselho Superior de Educação do Ministério da Educação, mestre em arte e tecnologia da imagem pela Universidade de Brasília e doutorando em ciência da informação pela Faculdade de Ciência da Informação da UNB. Foi diretor do Espaço Cultural da 508 Sul entre 96 e 99, coordenador pedagógico e artístico da Casa da Cultura da América Latina, CAL, entre 2000 e 2007, e diretor do Museu Nacional da República, no período de 2007 a 2018. Sempre envolvido com investigação e pesquisa da arte, Barja busca desconstruir com humor e ironia o linear e o estabelecido. Suas obras fazem parte das principais coleções privadas e acervos institucionais, como o Museu de Arte do Rio, MAR, Museu Nacional de Belas Artes, do Rio de Janeiro, Museu de Arte de Brasília, MAB, acervo da Universidade de Brasília, Museu ONCE, Madrid, Espanha, coleção Cândido Mendes e coleção Sérgio Carvalho, entre outros. Barja, é uma honra te receber
no Brasília Museu Aberto, encerrando essa nossa temporada de 2021. Eu acho que você tem muita coisa para mostrar para a gente dessa sua longa trajetória belíssima, que eu acabei de ler aqui, um currículo invejável, maravilhoso. E falar também que você é o convidado do nosso patrocinador, do SESI, né? O SESI fez questão de trazer o Barja para conversar com a gente hoje. Então, um super agradecimento para você e uma bela palestra. Vamos lá, pessoal. Boa noite. Estão me ouvindo bem? Tá ok? Então, eu queria agradecer à equipe do projeto Brasília Céu Aberto, agradecer ao SESI e a todas as instituições que estão apoiando esse projeto. É muito oportuno. Na verdade, eu escolhi um tema semelhante ao do projeto. Que foi o Aberto Brasília, uma realização de 2009, que trouxe a Brasília artistas locais, né, que já estavam aqui, que a gente trouxe, e artistas nacionais de renome e artistas internacionais, com o apoio das embaixadas. O que esse projeto traz é um coletivo de intervenções urbanas que ficaram assim praticamente hospedados em Brasília por 2 semanas, fazendo uma espécie de experiência tumulto na cidade, e a gente trabalhou com vários locais que a cidade, os artistas mesmo escolheram, né, depois de mapear a cidade. Então, nós vamos apresentar esse coletivo que trabalhou a cidade, desafiando inclusive algumas questões que são muito claras para nós que vivemos aqui, mas sob o olhar estrangeiro de alguns artistas que vieram de fora, elas se potencializaram e houve uma relação muito estreita entre os habitantes e o projeto. Então, eu vou pedir para o Jay colocar a fala do projeto, que foi feito, vai fazer prática agora em 2002, 10 anos, mas o prazo de validade desse projeto não venceu devido ao contexto político que nós nos encontramos hoje. A intenção dessa proposta: marcar territórios, a partir da ideia de lugar, e o lugar é o plano piloto de Brasília. A ideia de reunir diversas linguagens que pudessem intervir nesse sítio que é Brasília, tanto dos aspectos do poder, por exemplo, que é o centro do poder, tanto dos aspectos cotidianos, que é a sociedade, a comunidade, como ela reage às intervenções, tanto sobre o aspecto da paisagem e da natureza. E eu acho que as respostas dos participantes foram além das minhas expectativas de curador, porque o próprio nome que a gente batizou o projeto, Aberto, já dá a extensão da coisa. As pessoas agiram com total liberdade de criação, que isso é muito importante em qualquer projeto artístico, e elas puderam, de uma certa forma, se localizar dentro da cidade e fazer com que isso contextualizasse o evento. Porque, embora efêmero, eu acho que o projeto Aberto Brasília, ele marcou uma proposta que aponta caminhos, tendências. Isso é que é importante em qualquer projeto curatorial. Eu me interessei exatamente pela rodoviária, primeiro por ser esse. É aquela coisa, todo cruzamento na URBS é o local de encontro das pessoas, as esquinas, né?
E a rodoviária é uma grande esquina, na verdade, um cruzamento dos dois eixos. Talvez seja a única esquina de Brasília, sabe? E havia nessa preocupação de tentar escolher um local adequado para a colocação dessa tela. E a rodoviária, quer dizer, seria o local ideal mesmo para esse trabalho, sobretudo se tratando, quer dizer, do tema que a tela aborda. E que está baseada numa informação que eu li coisa de 1 ano e meio, 2 anos atrás. Ela não é homogênea. Existem momentos que ela é muito espessa e tem momentos que ela é muito fina, né? E um dos momentos onde essa crosta terrestre é fina é no Planalto Central. E para mim fez todo sentido porque, por exemplo, explica a vegetação de cerrado, que é uma espécie de vegetação calcinada, né? Toda retorcida e tudo. Mas aí eu fiquei com essa informação na cabeça até que, quando o Barja me convidou para esse projeto, eu pensei que seria um bom tema para, enfim, colocar em discussão. Se bem que, como o tema ele é redundante, eu acho que a essa altura no Brasil todo mundo sabe mais ou menos o que se pode esperar. E aí, tem também uma observação. Eu podia ter colocado buraco para jogar congressistas desonestos. Mas eu achei que, daquele ponto de vista, na verdade, você ficava vendo os ministérios, o Supremo Tribunal e o Planalto, que, né, que evidentemente estão também na mesma situação, quer dizer, estão recheados de corrupção, desonestidade. Pode rodar o outro. Agora vem o Chico Chaves. Tá, Ficha Ibiúna Brasília 68, ela tem como objetivo cobrir uma das lacunas da memória da história contemporânea brasileira. Esse trabalho se baseia numa ficha que eu encontrei dos órgãos de repressão policial de 68, quando eu era líder estudantil e fui preso no Congresso de Ibiúna, junto com 900 lideranças estudantis do Brasil inteiro. Então aquilo representou vamos dizer, um apagão na história política brasileira, muito violento, porque essas lideranças, essa juventude, na verdade ocuparia, se vivêssemos em um país democrático, um papel preponderante no desenvolvimento do país, porque a juventude queria transformar o país. No entanto, quando eu fui verificar essa ficha, viu que eu estava numa parte central desses estudantes de Brasília e fui procurar o destino dos outros que me acompanham nela. E vi que alguns tinham sido mortos naquele mesmo período, ou no período seguinte, né, até os anos 70 e poucos, outros mais desaparecidos e outros mais não localizados. Ao perceber que eu estava, quer dizer, tinha sobrevivido, eu resolvi pensar nessa questão da memória. O Congresso de Ibiúna, assim como outros, né, acontecimentos daquele período de luta contra a ditadura, ou seja, a favor das liberdades de expressão do pensamento no Brasil, né, das liberdades de ação, ideológica, política, artística, e lembrou das intervenções que fazíamos na universidade naquele período, intervenções em outdoors, né, que faziam apologia da ditadura militar, as panfletagens, né, que eram os presos, né, carregando um panfleto no bolso, ou mesmo panfletando. E eu fui ligando com outros momentos em que essas lacunas poderiam existir, inclusive, como, por exemplo, os ódios na justiça mais tarde, que tem uma ligação direta com essa ficha 68, quando eu coloquei os dois olhos na estátua da justiça. Foi na época do impeachment do presidente da República, época dos caras pintados, é quando o movimento estudantil voltou à tona de novo. Então, esse trabalho ele tem isso. E ele traz também essa memória, né, que eu chamei de apagões na história da
contemporânea brasileira, ele trabalha com a linguagem do poema processo, que é onde a palavra ocupa um, dizer, dos papéis na composição do poema. A palavra é um elemento a mais. Tudo entra, inaugura o processo de mostra nossa aqui, né, na rodoviária, que é um espaço, um entroncamento da cidade, né, conforme ele mesmo explicou. Depois vem o Chico Chaves com a ficha de Biúna, que é instalada em vários pontos, inclusive na Universidade de Brasília, onde houve a origem do movimento estudantil. Outra forma que a gente vai apresentar agora é a questão do capital, que a gente traz um artista da cidade, o Cirilo Quartim, que, segundo ele, dinheiro nasce em árvore, contradizendo o silogismo do ditado popular, que dinheiro não nasce em árvore. Para o Cirilo, ele inverte esse processo. E vamos ver a intervenção do Cirilo. Rola aí. Consegui tirar a passagem de ônibus de volta para casa. Então, eu também tenho essa vergonha de mexer com a ganância. Eu vou subir, vou pegar todo o dinheiro. O dinheiro é um objeto literal do desejo, atualmente falando. O dinheiro e o tempo, mais ainda, o conceito do tempo, que talvez seja mais raro, mais difícil de conquistar do que o próprio dinheiro. O sistema consome seu tempo. Tá adiantado, viu? Tá legal. Pois é, nessa sociedade te pagam pelo seu tempo, sua disposição. Isso custa muito. E você, às vezes, trabalha, tem o dinheiro, mas o que fazer com ele se você não tem o tempo? O prazer está relacionado com o tempo que você tem e com o dinheiro que você tem, pelo menos dentro desse sistema, né? A não ser que se funde uma sociedade alternativa em que o dinheiro não faça parte. Essa aí não vai mais. Vamos negociar aqui. Esse já. Aqui, ó. O lanche tá garantido aqui. R$8, tá? Pô. Pegou por 8 mesmo. Isso aqui, dá muito quietinho. Queda de lixo. Ai, meu Vai. Aí. Pegou? Qual isso? Esquece. Sobe nas minhas costas, pô. Aletei, ó, filho. Vai pra aquela lá, ó. Pra aquela ali, ó. Parece que você vai lá pra CCBB. Agora eu posso saltar, né? Ô, cuidado! Ai, segura, segura! Segura, segura, volta lá, ó. Pera aí. Mas vocês não filmaram? Ai, você tá filmando, não? Agora isso aqui tem que ter alcançamento. Quem vai subir num trem desse? 1 milhão! Até alô, Silvio Santos! Tem que ter dolo aí. E o seu sonho? Quando você vai ter tempo para realizar? Quando você vai ter dinheiro e tempo para realizar? Né? Ok. Cirilo já fez essa intervenção em alguns locais e teve gente até que quebrou o pé uma vez, lá em Planaltina. Então, agora a gente vai trazer uma das principais questões de qualquer centro urbano, é a questão do lixo e da sua reciclagem. O Fernando Baena, um artista de Madrid, né, foi convidado por nós, do Projeto Aberto, Brasília, e ele escolheu trabalhar com o Museu do Lixo da Ceilândia. Então, ele traz as intervenções em instalações urbanas aqui no plano piloto
E pode rodar o Fernando. O primeiro passo de la obra sucursal realmente está hecho a base de azar, porque yo empecé a tirar líneas encima del mapa de Google en internet para conocer un poco la ciudad, y una de esas líneas me llevó al Museo de Limpieza Urbana de Ceilandia. Estuve mirando en internet a ver en qué consistía la cosa y pensé que era una posibilidad de intervención que digamos uniera el extrarradio con el centro, con el eje monumental donde se hacen las intervenciones. La basura sale de Brasilia, se va a Ceilandia y vuelve convertida en museo de la limpieza urbana, otra vez al eje monumental. Hay una especie de ciclo y unas fuerzas centrífugas y centrípetas sobre la basura. Entonces, claro, se trataba de hacer una intervención urbana. Es una especie de objet trouvé, como los de Duchamp. Yo me he encontrado el Museo de la Limpieza Urbana y lo cambio de ubicación, lo cambio de sitio. Eventos de intervenciones artísticas en la ciudad, se buscan lugares bonitos y lugares turísticos, digamos. Ceilandia no es un lugar turístico, el Museo de la Limpieza Urbana no es un lugar, digamos, bonito. Entonces quise traerlo al... cambiarlo de sitio, de manera que se produjera una especie de ciclo de la basura que sale del centro y va a la periferia, vuelva al centro otra vez convertida en arte o convertida en deseos artísticos. Una de ellas se llama Orden y Progreso. Está compuesta por 6.000 y pico latas de refrescos recicladas que formarán las palabras Orden y Progreso, y que, pues, lo que es de prever, durará muy poco, porque seguramente esas latas entrarán otra vez en el ciclo, en el reciclaje. Alguien las cogerá y las hará desaparecer de allí. No, la basura cada vez es más, y va a ser cada vez más importante. La cantidad de basura que se produce y la gestión de la basura cada vez va a ser un tema más importante, ¿no? Vai entrar o Valtércio Caldas, né, na ordem, pela ordem. A intervenção do Valtércio é um trabalho que parece muito enigmático, mas quando a gente ouve a fala dele e vê as cenas, né, que foram feitas pelo Alexandre Rangel, os registros desse projeto foram feitos pelo artista Alexandre Rangel, a gente percebe que é de uma interação total com a cidade, né? Vamos botar o Valtércio Caldas, grande artista. Tem uma energia na cidade aqui que eu acho interessante e que eu acho que esse trabalho se nutre um pouco dessa energia, que é a energia dos boatos, né? Os boatos produzem muita energia, né? Os boatos produzem muita circulação de informação, os boatos produzem muita suspeita. E embora o boato seja virtual, na realidade ele interfere no real, né? Ele é um boato cromático, digamos assim, né? Ele é um boato que pode caminhar, né? Que é um boato visível, não é um boato que se suspeita que ele existe. Esse boato realmente existe e as pessoas vão ter a comprovação de que ele existe na extrema fisicalidade do acontecimento, né?
É um acontecimento absolutamente físico. Né? Um boato que ri dos outros boatos. Quer dizer, a narrativa não é a questão, né? Embora haja uma história dessa situação, né? Embora haja uma notícia dessa situação. E essa notícia, ela é a notícia em si. Ela, então, nesse sentido, ela não é uma notícia de alguma coisa, a não ser o acontecimento. De certa forma, o que orientava um pouco essa atitude era o fato de que a inserção dessa linguagem, ou de uma linguagem dentro do sistema de linguagem, já é um fato. Olha o protagonismo aí, nesse caso, da linha do horizonte, né? Que é uma linha hipotética também, de certa forma. Não, o que eu acho fundamental na construção da possibilidade de uma obra é exatamente o fato dela ser, digamos assim, ironicamente possível, né? Dela ser, digamos assim, retirada das entranhas das possibilidades, digamos assim, né? Quer dizer, você produzir um objeto, produzir uma situação, produzir um acontecimento que nasce da vontade que ele aconteça, né? Não nasce de outro lugar. E veja bem, essa cor, ela também não é a cor da pintura. Essa é a cor da indústria, de certa forma, né? É uma cor industrial. Ela não é uma, embora eu esteja pintando de só duas faces da carga do cofre do caminhão de amarelo, não necessariamente isso, e especialmente isso, não é uma questão pictórica. Né? Isso é fundamental. Eu estou tratando da cor sem tratar da questão pictórica. Estou tratando da cor como fato. Um fato cromático que acontece no ambiente, é real, ele é, digamos assim, absolutamente real, porque aquela cor, ela é física num sentido absolutamente não idealista, né? É uma cor como se ela fosse só, nesse sentido, ela é a pura cor, né? Nesse sentido, assim, é só a cor, né? E essa cor tem um peso, ela tem uma carga, ela é utilizada como... Ela é tratada como uma carga pesada, né? E ela é transportada como carga pesada, uma cor. Eu vejo tradição como se fosse uma quantidade de conquistas, né? Então, foi um século que conquistou muito, né? Do ponto de vista da linguagem, abriu muitas possibilidades, e essas possibilidades continuaram abertas, né? Estão abertas. Então, nesse sentido, a invenção hoje em dia se dá na estrutura da linguagem, não se dá mais no assunto da linguagem. Então, na realidade, Brasília se, digamos assim, se realizaria quando voltasse a ser um planalto desabitado. Isso também acho. Se cumpriria o seu ciclo. Ele é para acontecer, digamos assim, fora do seu próprio limite, né? Por isso que eu digo que ele é um acontecimento residual, né? E quando ele se completa, né? Quando ele se torna real, de certa maneira, ele acaba, né? E ele desconstrói para reconstruir as ideias dentro de um processo, como se fosse reconstruindo uma linguagem que foi destruída por ele mesmo, né? Falar do peso da cor, falar da a referência da não pintura, né, no processo da indústria, isso tudo nos faz refletir muito sobre o que a gente está fazendo, né? Então, trazer artistas desse naipe para construir uma curadoria não é uma tarefa fácil, mas quando a coisa se realiza, ela fica fácil para o curador, porque a expressão está assim à tona, né? Não precisa explicar muita coisa. Pode rodar. Quem vem? Rodrigo Paglieri. Rodrigo Paglieri viveu em Brasília há muito tempo, eu acho que hoje está no Rio de Janeiro, é um artista chileno, e ele traz um trabalho altamente relacional com a cidade, que, usando o sistema streaming em tempo real, ele transmite informações sobre a esplanada
para dentro de uma caixa preta de informações dentro do CCBB, que foi o patrocinador desse projeto, né? Então, vamos ver o trabalho do Rodrigo. Foi muito trabalhoso produzir esse trabalho. Aliás, todos foram muito complicados, mas deu tudo certo. Fazer uma construir uma poética em cima do urbanismo de Brasília e unir com uma imagem panorâmica do eixo monumental em toda sua extensão. Ele vai desenhar um arco de 180 graus e vai ficar durante 2 meses pendulando aqui nessa paisagem emblemática de Brasília e enviando isso por antena para a internet, onde a pessoa vai poder acessar de qualquer lugar do planeta uma imagem ao vivo em tempo real do eixo monumental. Que o movimento que ele faz é pendular, mas na verdade a gente pretende mais é roubar esse movimento, né, que é bem poético, enfim, que sugere um olhar mais onírico sobre a cidade, né, é um olhar que dança em cima da paisagem, é um olhar que passeia pela paisagem da cidade, é um trabalho que tem uma relação direta com o urbanismo. É um dispositivo óptico para ter um olhar diferenciado sobre a paisagem de Brasília. E um pouco inverter um pouco essa visualidade mais conhecida, né, que é padrão, que é afinal o Congresso. Nesse momento é o olhar do Congresso para a cidade. Sim. Ok? É engraçado ver, né, o projeto, que sem uma programação prévia, as obras acabam se relacionando. Por exemplo, o trabalho do Cildo, que foi o primeiro a ser apresentado, é o olhar da cidade, né, do distrito, né, da rodoviária para o Congresso. É o olhar do povo para a sua casa, que é o Congresso, que tem um buraco para jogar políticos desonestos. E lá no Congresso, instalado lá em cima na torre do Congresso, entre a Câmara e o Senado, tem essa câmera que faz um giro de 360 graus, olhando para a cidade, né? Então, esse duplo olhar, né, de sujeitos, né, a rodoviária e o Congresso, foi o acaso que construiu, né? Não foi fácil instalar esses dois projetos, né? Varrendo com dois olhares diferentes a esplanada e sendo jogado para dentro de um local onde o público do CCBB tinha essa relação direta em tempo real com esses olhares. Graças à tecnologia. E essa nuvem é uma nuvem de Oxalá, que é um orixá do Candomblé, um dos mais poderosos, vamos dizer assim, por conta da sua sapiência, da sua inteligência, do seu esclarecimento. Então é um trabalho meio que esclarecedor também, é um trabalho para dimensão mundial, entendeu? É um trabalho que fala de amor e de guerra, né? De paz e de guerra. Ele é branco, com a cor branca de Oxalá, mas ao mesmo tempo ele parece uma bomba atômica. Então ele fala dessa relação humana antagônica entre o bem e o mal, entre paz e a guerra, entre o bom e o certo e o errado. Então ele é um transgressor disso tudo a partir do momento em que ele se abre para esse diálogo, entendeu? Então, e já o Peito de Aço é um trabalho inédito, é a primeira vez que eu estou apresentando aqui em Brasília e no mundo, inclusive, porque ele vai caminhar, ele vai andar o mundo por conta
dele ser um monitoramento do poder, como se fosse o poder que sempre está vasculhando, sempre está monitorando, sempre está vigilante, ele vai ser vigiado, vai ser monitorado pelo esse sistema de câmera, com toda a tecnologia e o aeromodelismo, para poder invadir e chegar nos lugares mais difíceis, os acessos mais difíceis do poder. Então, aqui, que é o centro do poder do Brasil, eu vim experimentar o peito de aço, isso é uma provocação mesmo, para que a gente saiba como é que estão acontecendo as coisas. Ver se todo mundo está trabalhando, se está todo mundo aí, se está todo mundo realmente fazendo seu dever de casa. Então, esse trabalho é um trabalho contundente e bastante atual, porque está dialogando com todo esse sistema de monitoramento que o Brasil, por conta dessas copas e festas e tudo que ele está abrigando, está sendo obrigado a desenvolver. Então, é um diálogo com tudo isso que está acontecendo atualmente também. Orai e vigiai, né? O trabalho do Rodrigo, lá do Congresso, da Câmara, foi inspirado no Michel Foucault, né? E o Ronald traz o candomblé, que é uma religião de raiz brasileira, aqui, né, afrodescendente, e coloca isso no Nimbo Oxalá, né, que é aquela nuvem de fumaça maravilhosa que vocês viram. É um sinal de fumaça. E os helicópteros, Orai e Vigiai, está muito relacionado, né? Esse olhar vigilante da sociedade sobre os políticos desonestos. Vamos em frente. Quem é o próximo? Bertrand também tem um caráter religioso, né? So in this case, in Brasília, I wanted to work on a statue, symbolistic statue, which is about Santa Maria statue, Holy Maria statue. And because I wanted to front two different things, you know, the mystic things made of mystery and dreams, something less. C'est chiant le son, non? I wanted to do installation and front two different things, very different. The first, a computer and a device made of pixels from a digital world, numeric stuff, 0, 1, stuff like that. And the other part, a more mystic volume, statue from Holy Mary. And because I wanted to link them together, they can appear to be very opposite, but finally I guess are, yes, very different, but they have a common point. Taxi driver in the night catch the light on the statue and says, "What happened here?" And it can give something to the kind of belief. Engraçado, né? Alguém acredita que realmente viu um milagre. Bom, enfim, a tecnologia pode fazer com que se acredita em coisas que não são nem milagres, nem verdades. Quem é o próximo? Rejane Cantoni.
Esse trabalho eu nem vou comentar muito, porque ele tem trabalhos que o corpo do sujeito está na obra, e esse é um exemplo muito interessante. Quando eu vi esse trabalho pela primeira vez, eu falei assim, não, esse trabalho a gente tem que trazer para o Aberto Brasília. Pode mandar aí. Uma surpresa incrível estar num projeto como esse. Primeiro porque ele integra todos os estados, né, do Brasil, que é uma coisa um pouco rara às vezes, e a outra história de ser essa proposta do aberto, de você estar caminhando por um espaço que é familiar e de repente você se depara com uma obra, né, que é toda a questão da arte pública. Essa obra ela é composta nesta composição aqui de 48 peças. São 48 placas de 1 por 1 metro e elas estão conectadas entre si. Então elas funcionam quase como gangorras quadradas, né? Enquanto você levanta uma chapa, ela levanta a sua vizinha, que abaixa o outro lado, que abaixa a vizinha. E assim a gente propaga uma onda nos dois sentidos e também 45 graus. A gente tem aqui nessas condições, né, como a Regina falou, entre dois jardins, a gente tem muita luz externa. À noite a gente pode trabalhar com uma luz que incide e vai projetar numa parede branca, que vai funcionar como uma tela, um reflexo de luz que, incidindo nessa superfície rígida, quadriculada, um reflexo de água. Então uma superfície que é dura, quadriculada, ela passa a ser flexível, orgânica novamente. E como trata-se do reflexo, e esse reflexo contamina a arquitetura, então a própria arquitetura ganha uma fluidez, um molejo, né? Uma discretização também desenhada por essa projeção, que é alterada com a relação do corpo humano. Conforme as pessoas sobem na escultura, caminham por ela, deslocam e articulam cada uma dessas placas de 1 metro que o Lothar está descrevendo, as pessoas vão desenhando o espaço, redesenhando, reconfigurando. Quer dizer, se eu piso numa das extremidades, eu provoco uma ondulação. Se eu estou sozinho, eu estou jogando sozinho ali, eu não percebo nenhuma outra presença. À medida que alguém pisa em qualquer outro ponto dessa obra, eu sinto a presença dessa pessoa. Se a gente trabalha em acordo, as nossas forças somam. É como um paralelo seria, se duas pessoas sentam do lado de uma gangorra, eu inclino a gangorra. Se uma fica de cada lado, eu crio uma tensão. É um ponto de equilíbrio, o ponto de equilíbrio é sempre uma tensão. Então, eu não estou trabalhando junto, eu estou trabalhando contra, a gente pode dizer, um equilíbrio aparente. Então, é uma obra de cunho social, porque a gente percebe a presença dos seus vizinhos, dos seus parceiros, né, quem está do teu lado, mesmo conhecendo ou não. À medida que você entra em acordo, a obra ela fica mais harmônica, fica mais fluida. Ela se transforma mais, na verdade. O nível de transformação da obra decorre de um acordo. Eu danço junto com você. Conforme eu danço, eu embalo, né, toda a superfície, que agora fica mole, fica em movimento. E ao mesmo tempo a gente projeta na parede as nossas sombras, o resultado da nossa movimentação. Então a gente começa a trabalhar com o conceito de cinema, de provocar movimento através do movimentação de imagem, através do nosso movimento, da nossa interação. Uma coisa que é parte da pesquisa também é sempre construir um tipo de interface, essas interfaces cinéticas que dialogam com a presença, a tua presença, a presença do outro, e que são interfaces de comunicação, né? Onde eu estou, o meu peso, as decisões que eu tomo, o lugar por onde eu ando, por onde eu me movo, eu informo o tempo inteiro esses agenciamentos, essas escolhas, a quem está na mesma superfície comigo, quem está dividindo espaço comigo. Além disso, ainda tem uma relação com o espaço onde ela está instalada, que é a arquitetura desse espaço, que é a arquitetura do CCBB. Então, aqui, acho que uma coisa que a gente percebe é que ela fica quase transparente, ela quase não está aqui. É uma obra muito integrada, né, ao espaço. E isso é também uma preocupação nossa, né? Não, a gente não quer colocar, de repente,
um OVNI na tua frente quando você está caminhando pela rua e nessa relação com o espaço público? Como é que é esse respeito? Como é que a gente integra o espaço, integra a arquitetura, a história do espaço e a história de quem usa o espaço a essa nossa proposta, a esse nosso discurso? Estão me ouvindo? Tá, né? Então, Rejane e Leonardo, um casal que fez esse projeto, fala do chão, do piso, do andar, do caminhar, né? E da integração desse caminhar com o chão, né? É um trabalho muito divertido, porque as pessoas interagem umas com as outras, né, no molejo do piso. E agora o trabalho posterior, que é o da Karina Dias, vai falar do céu e vai falar do reflexo do urbano, né? A fala dela é muito instigante. Esses trabalhos têm uma relação que não foi combinada, mas ela acontece, né, de uma forma muito clara. Vamos lá, roda a Karina. Meu trabalho se chama Composição, separado, Composição, porque ele depende muito da posição que o espectador vai tomar para poder contemplar o meu trabalho, que se compõe de 36 peças de madeira revestidas por uma película espelhada, que elas vão refletir a paisagem em volta, formando uma espécie de tapete no chão, vamos dizer assim. Elas vão estar instaladas na frente da galeria número 2 do CCBB, e o que eu quis trabalhar nessa intervenção é a noção de fragmento e detalhe. Quer dizer, quando o espectador se depara, se posiciona melhor diante do trabalho, ele vai ter uma paisagem refletida em cada uma dessas que eu chamo de lajotas espelhadas, ao mesmo tempo em que ele vai ter uma visão panorâmica da paisagem, porque como são 36 lajotas, a paisagem ela vira uma composição. Eu quis trabalhar muito com uma inversão assim, poética, vamos dizer. É o céu sobre a terra, né? O que vai estar espelhado nas lajotas é o céu de Brasília, partes do prédio do CCBB, fragmentos das árvores que estão em volta, fragmentos do próprio observador que para e se vê refletido no trabalho, né? Então, o ponto de partida foi esse: como é que é possível pensar uma paisagem a partir do fragmento e uma paisagem como composição, o tempo todo na circulação entre o detalhe e o todo. É um trabalho que tem a ver com um desdobramento de outros trabalhos anteriores de intervenção, onde esse espelhamento da paisagem é o ponto central. Como é que é possível reapresentar os espaços que a gente conhece? Como é possível compor uma paisagem que é feita de céu e de partes de elementos que compõem o espaço à nossa volta? Então, dois aspectos, eu diria assim, os dois aspectos centrais são a noção de fragmento e todo, de detalhe e todo, e essa inversão, né? Olhar para o chão, assim, é se inclinar para ver. Então, ao se inclinar para ver um fragmento dessa paisagem, é como se o espectador olhasse na lupa detalhes que compõem o espaço cotidiano e, ao mesmo tempo, se visse dominando a imensidão do céu de Brasília, que é um aspecto característico da cidade, e esse céu vai estar espelhado no chão. Então, é trabalhar com esse ponto de vista, por isso daí o nome composição, de composição, compor uma paisagem e de tomar posição para ver esta paisagem. Os espelhos têm muito a noção de expor essa paisagem, quase como uma vitrine dessa paisagem, mas é uma vitrine que não é
não é simplesmente superfície, mas ela solicita uma aproximação do espectador, ela solicita talvez esse ato, quando eu falo de se inclinar para olhar, se inclinar com atenção, né? Olhar com atenção os espaços. E eu penso muito nos edifícios espelhados em Brasília, nas novas construções, por exemplo, dos edifícios institucionais, né, dos tribunais, que são todos espelhados, e quanto mais espelhados eles são, mais opacos eles são para o habitante da cidade. Então, trabalhar com essa noção do espelhamento, que necessariamente não significa visibilidade, né? Visibilidade é uma visão límpida das coisas, né? Então, às vezes, o espelhamento ele é opaco, ele traz o opaco. No meu caso, o espelhamento é uma noção assim, de quase que vão devolver a paisagem ao espectador. O espectador vê o que está refletido, se vê olhando, se vê incluído nesse espaço. Então, é mais nesse sentido. É quase de uma ampliação, vamos dizer assim. O espelho amplia o detalhe, o espelho amplia o olhar do espectador. Bom, é interessante, né, essa coisa do todo e do detalhe que a Karina traz, né? E é muito importante quando ela diz que a cidade, né, a paisagem, a arquitetura devolve a paisagem para a cidade, né? É interessante o artista pensar nessas coisas e registrar isso e fazer a metáfora da obra, né? É muito importante que ela fala do céu, ela fala dos detalhes da cidade e do todo, né? Agora a gente vai apresentar um artista que veio da Dinamarca. Conheci o trabalho dele lá e muito me impressionou esse trabalho, que faz uma crítica à arquitetura da cidade, mas uma crítica que, na verdade, acolhe a cidade. Vocês vão perceber que o Søren Dahlgaard, o que ele faz no Conjunto Cultural da República, na Praça do Conjunto. Vamos lá, solta o Søren. Está dando para ouvir minha voz aí? In Brazil, you have this kind of hedge. In Denmark, this kind of hedge is growing inside the living room because it's a different climate. In Denmark, we have a different kind of hedge. But in Denmark, the hedge is very symbolic because it's also tall like this, and you put it around your land, around your garden, so it defines the territory. And then you make it so tall you can't also see the neighbor. So you can, it's like a wall outside. So I want to work with a mobile hedge, so I put wheels under the hedge, and this is working with architecture. It will create new spaces in the public. And now Brasilia is very known for the both in a good and a bad way, as an extreme example of urban planning and architecture. I don't think he's been thinking so much about the people who's going to live there. He's been thinking more about it as a sculpture and his work. So you have the huge squares in the center of Brasilia, and they're empty. There are no people there. It's not like a plaza, a square in Italy or Spain, where people are having coffee and there's a lot of life. So with the mobile hedges, I will have four hedges, like 3 meters long, tall like this. We can move them around and they can make a new space in the square that's not so friendly, you can say. And so the mobile hedges is an urban intervention, and it's a sculpture, and there's a lot of potential in this hedge, like it can do different things when it moves. A tree doesn't move, right? It doesn't have wheels. It stays. So you can see I'm kind of transforming nature by putting wheels under the hedge so it can move. But then, so the nature is transforming, you can say, but also it's makes the hedge kind of positive instead of, I mean, there's something negative about building a wall, and you shape the hedge like a wall.
You know, you cut the hedge like a concrete wall, and it's also represents fear of the foreign, especially in Denmark. It's turning quite right wing. People, it's very symbolic. The hedge, you're hiding behind the hedge. You're scared of the foreigners behind the hedge and what's outside Denmark. So it's very symbolic. And when I put wheels under the hedge, so the hedge is mobile, it becomes opens up a lot of possibilities and becomes more positive. And the hedge can open up, create a new space and invite people in. So it's looking like copies. Yes. But it's not about the a trauma for the suburbs. But the hedge is just so symbolic. And then it's funny that you also have a lot of hedge in Brazil, yeah. Can we turn them and make them like this? Ok. É interessante observar a reação do público que esse projeto foi programado para acontecer numa época não chuvosa, né? Na época da seca aqui em Brasília, que dura um tempão e depois tem um tempão de chuva, então a gente programou de acordo com o clima, né? A intervenção urbana ela pode ter o seu lado de improviso, né, de experimentação, mas se ela não for programada com uma estratégia, no caso aqui a do clima, ela não daria certo. Né? A gente precisava de pessoas nessa instalação. E foi interessante ver que todos os ambulantes, as crianças que participavam das ações educativas lá no Museu Nacional, todo mundo foi para lá, porque estava um sol de queimar a careca. Então, o negócio estava difícil, né, ali naquele período, né, a seca. O que acontece é que o trabalho do nosso amigo Soren, o dinamarquês, ele transubstanciou as cercas e fez delas uma forma de agregar as pessoas num espaço público normalmente inóspito, né? E eu achei muito interessante ver a reação do público. Pode rolar. Quem é o próximo? Nelson. Hã? Nelson Félix, que também é um trabalho que indica para o território do quadradinho, né? Ele extrapola um pouco o plano piloto e vai para pontos cardeais, assim, interessantes, né? Longitude, latitude, e ele produz uma marcação desse território com poesia. Vamos ver. Aqui a ideia de poesia é completa, a ideia de deixar as coisas é completa, não gera nenhum vestígio, não gera nada nesse trabalho, aqui não existe peso. Eu escolhi uma poesia de um poeta italiano chamado Cesare Pavese, uma poesia de março de 1938, chama-se A Voz, La Voce, e ela fala sobre a relação da voz, que é se manifestar e o silêncio, essa relação que ela se manifesta, mas ela poderia romper o silêncio predomina, e às vezes o silêncio se põe submisso, mas a voz não se manifesta. É muito bonito, acho que tem uma relação muito, muito clara com o Brasil e principalmente muito clara com Brasília, essa coisa que existe uma presença, existe uma força e que ela não se define, que ela volta, que ela não se define. Então há essa não é bem uma briga, é uma dicotomia entre a ideia de voz e a ideia de silêncio, a ideia de voz e a ideia de silêncio, tanto que no final ele fala a voz que não retorna, gozado que ela nunca veio, mas ele fala no último verso que a voz que não retorna e o silêncio que se cala, né? Ou seja, uma ideia total
de um branco de som, né? É muito bonita essa a poesia. E, bom, são quatro versos, eu escrevi esses quatro versos em quatro vasos e plantei nesses quatro vasos dormideiras, aquelas plantinhas que você toca, são sensíveis, para mim tem uma característica muito próxima à ideia de poesia, à ideia de você tocar em alguma coisa. Quando você toca nessa coisa, essa coisa se fecha e ela adquire outra relação. Eu acho que isso é uma cara muito própria da poesia, você tocar numa situação e essa situação, ela se transformar completamente e você percebe ela de outro jeito. E ela pode ser, a ideia de abrir, de fechar, é muito próxima, ou seja, ela se permite que você entre nela ou não. A única coisa que a poesia te pede é uma relação de tempo, ou seja, ela pede seu tempo. Conforme o tempo, a qualidade do tempo que você dá para a poesia é a qualidade de percepção que você vai ter dela. Então o trabalho fala sobre isso. Eu estico os dois eixos de Brasília, né, e faço um quadrilátero, esses finais de dois eixos, ou seja, tem aquela coisa tradicional dizendo que Brasília é uma cidade sem canto, então o trabalho chama-se, né, um canto aonde não tem canto, né, então uma necessidade de fazer um canto poético para essa cidade, e foi o que eu pensei. Vou nesses quatro pontos, deu no Parque Nacional, deu no Lago Norte, temos Lago Norte, no Lago Sul deu na beira do lago, a presença da água foi fundamental, e no software, setor de oficinas, né? Que já era uma outra, cada lugar desse tinha a sua característica, cada lugar desse tem uma estrofe de poesia, e eu deixei em cada lugar desse um vaso, então eu chegava ali a poesia, tocava na dormideira e desenhava para me impregnar desse espaço e ao mesmo tempo sentir a poesia nesse espaço, ao mesmo tempo provocar um ato poético para esse espaço como um canto para a cidade. Foi esse o trabalho, essa ideia de... E nada sobra do trabalho, né? Porque eu acho que essa é a presença da poesia, ou seja, ela é exalada agora, ela realmente não se materializa, né? Uma coisa que me vem muito na cabeça quando eu falo isso é a ideia da escultura, porque eu me considero um escultor. Então não teria poesia na escultura, né? Não, acredito que sim, mas os objetos eles existem para acariciar os olhos, né? Na realidade, o grau de concentração, seja através da forma, seja através do conceito, seja através do que for que está impregnado naquele objeto, naquele pensamento plástico, é o que gera poesia e é isso que vale a pena. Ou seja, o que vale a pena na arte é a quantidade de pensamento que você deixa nela. E esse pensamento é um pensamento poético. Bom, canto 4, quarta estrofe. Cesare Pavese, março de 1938. Voltariam os gestos das dores inúteis, percutindo nas coisas o estrondo do tempo. Mas a voz não retorna e o sussurro distante não encrespa a memória. Imóvel a luz, relampeja serena e o silêncio se cala para sempre, submisso na imagem antiga. 18 de junho de 2011. E o silêncio cala. Não tem nenhum barulho, né? Ok. Quem é o próximo? Hã? Milena Pride, belga. Esse trabalho tem uma imagem que me impressiona muito, ela é muito bonita, no Parque de Olhos d'Água, um mergulho na nascente do Parque de Olhos d'Água. Né? É um trabalho assim, tem que ver, vamos olhar. Um cabeça que é pensando, que é frunzando, e que
feito para um local na natureza e que é também uma representação de um local, a cabeça como um local de pensamentos. Pensamentos não de um jeito abstrato, mas conectado com o ambiente. Em nosso trabalho, a conexão, a relação entre pensar, agir e como pensamentos e ações no ambiente podem mudar e transformar de uma maneira positiva o ambiente. Este trabalho não é só uma obra visual, mas é também uma ação. A conexão entre o local e a ressonância da obra e mostrar pensamentos não só como ligado com a cabeça, mas uma coisa mais ampla, uma coisa que é pensar em conexão com os outros, pensar em conexão com o ambiente, mostra uma maneira de pensar que é corporal, que mostra uma maneira de ser, não só de ser isolado e ser sozinho em seus pensamentos, mas fazer uma conexão com o entorno. A natureza e os seres humanos não são separados, como corpo e mente, como natureza e cultura, e também economia e ecologia, para nós eles são ligados. E é a causa disso que esta obra, numa exposição sobre intervenções urbanas, quer convidar a pensar sobre como mudar, como influenciar como estas ideias que nós somos parte de uma paisagem, também de uma paisagem urbana, como mudar e transformar de maneira positiva a paisagem urbana. Agora vem o Luiz Alfonso, que também fala da paisagem, a linha do horizonte, um artista carioca de grande expressão plástica, que representa toda uma região que trabalhou no urbano. Vamos lá, Luiz Alfonso Guimarães. Essa é uma das coisas incríveis, que era o plano inicial urbanístico de Lúcio Costa. Eu falei dele já sobre a questão do mar. Né? A questão do mar, só voltando à nossa conversa, perguntaram a ele, poxa, Lúcio Costa, você fez uma cidade onde não tem mar? E ele respondeu, não, o mar de Brasília é o céu. E Lúcio Costa tinha um projeto muito incrível sobre os caminhos em Brasília. Os caminhos, as trajetórias que seriam feitas nas gramas, nos gramados de Brasília. Em princípio não teríamos nenhum cimento, nenhum concreto. Tudo seria gramado. E onde as pessoas criassem suas trajetórias, aí sim, nesse local, se criaria as calçadas, como aqui, esses caminhos, essas calçadas, trajetórias criadas pelas pessoas. Isso, no plano inicial de Brasília, seria coberto por cimento. Nunca as calçadas programadas das cidades, das grandes cidades. Um projeto como esse. Aqui vai cortar um caminho de lá para cá. Aqui se cria a calçada. Isso é um pedaço de Brasília. Isso é trajetória. Isso é uma intervenção urbana.
criada pela população. Essa ideia é uma ideia fantástica. Esse horizonte muito incrível, ele me acompanha dentro do meu espírito e da minha retina. E é com esse horizonte que eu faço um trabalho agora de tempo, aqui no aberto, usando uma fotografia de 1968 realizada por mim e colocada de encontro ao horizonte verdadeiro. A paisagem fotografada, anos e anos depois, recolocada no seu local de origem. Ok. Incrível esse trabalho do Luiz, porque a memória recolocada, né, no seu devido lugar, de forma artificial, mas extremamente alinhada com a linha do horizonte. A linha da fotografia é uma fotografia de grande formato, causa um impacto incrível no ponto de vista ali que ele estava demonstrando para nós. Agora vem o Paulo Brusque, né, que volta para o campus universitário. O Guto é show. O Guto faz uma relação incrível. Vamos lá. Uma relação estética incrível com a cidade. Vamos ver o que ele diz lá. Eu vejo como um sólido geométrico, um deslocamento sólido puro, né? Um cubo. A ideia foi assim, fazer um cubo se deslocando, um cubo branco, né? Eu adoro pintar, adoro desenhar principalmente. Esse trabalho ele é basicamente desenho, tem muito desenho atrás dele, né? Mas eu adoro essas mídias contemporâneas, né, que é a intervenção urbana, performance, instalação. Falava alguma coisa, né? Do peso, da leveza, né? Porque ele fala do cubo branco como um clássico, né? Um mito, né? Da arte moderna, que normalmente era confeccionado em mármore ou num material escultórico de muito peso, e ele faz com caixas de isopor, né? Um dirigível aquático, né? Flutuando de uma forma totalmente abstrata no Lago Paranoá. Esse trabalho, o Guto é um gênio, né? Assim, Guto Lacaz. A presença dele foi gratificante. Ele escolheu o Lago Paranoá. E agora vem o Paulo Brusque. Ok. Voltamos para o campus da Universidade de Brasília, com Paulo Brusque. E finalizando depois, a Bia Medeiros com Corpos Informáticos. Vamos lá. É Vicente do Rego Monteiro. Porque Vicente, ele, além de ser um artista genial, né, da história da arte, não só brasileira, como internacional, pelas inovações que ele fez. E aqui em Brasília, ele cria gráfica piloto
E Brasília, ele viveu um tempo aqui, né? E fez fotos do Cerrado. E eu publiquei um livro sobre ele, com cerca de 500 páginas, com dois CDs. E ele tem um poema chamado Poema 100% Nacional, ou 100% em número. E o poema são números feitos de jogo de bicho. Aquela plaqueta do resultado do jogo de bicho. E embaixo tem escrito assim, para hoje, aí tem um clichê de um cavalo. Aí, então, como existe toda essa ligação dele com Brasília e vice-versa, e quando eu fui convidado, né, quando o Baja me convidou, eu me veio na hora, eu publiquei esse livro há pouco tempo e passei 7 anos, mais ou menos, pesquisando a vida dele. Aí me veio essa história de Vicente e eu resolvi fazer essa homenagem a ele. E eu tenho coisa no meu ateliê que eu chamo Objetos Inúteis. Eu já fiz um monumento aos Objetos Inúteis, reinaugurando a Pinacoteca da Universidade Federal de Alagoas. E eu gosto, eu ponho coisa para até hoje, né? Desde minuto eu gosto dessas coisas que muitas vezes eu não uso, né? E fico olhando no ateliê coisas que não servem para nada, né? Para mim é muito legal dentro de uma sociedade onde tudo tem utilidade de consumo. E com bicho também eu sempre trabalhei em Pernambuco, em Serra Negra. A gente sempre faz umas intervenções. A gente fez até 2007, 2003, só com coisas efêmeras para não interferir na natureza, que é uma reserva lá genial. E eu pintei, né, lá com outros artistas, a gente pintou cavalo, galinha e outros bichos. Inclusive, eu pintei um bode, foi o melhor trabalho de body art que eu já fiz na minha vida. Uma das coisas que eu trabalhei muito, por exemplo, é a lógica versus o acaso. Eu aprendi a ser mais humano com os animais. Paulo Brusco sempre surpreendendo a todo mundo. Agora vamos finalizar com a nossa rainha da sucata, Bia Medeiros, e seu grupo Corpos Informáticos. Vamos ver. E aí tem uma série de coisas, michuruca, fuleiragem, são conceitos que a gente está desenvolvendo. Então, combi, fuleiragem, michuruca, essas coisas. Porque às vezes eu não quero essa performance institucionalizada. Eu quero a nossa performance, que é brasileira, na rua, sem compromisso, mais para brincadeira. E daí veio esse nome, fuleiragem. Então a gente não faz mais performance, a gente faz fuleiragem. Então a gente também desenvolveu que a gente não ia mais fazer nada efêmero, a gente só ia fazer as coisas michuruca. Aí veio o conceito da michurucagem. E aí tem uns outros conceitos, né, que rege mesmo todo, assim, é o Maria Sem Vergonha. Que na realidade é um conceito também do Corpus, seria o rizoma brasileiro, que é completamente fuleiro, porque a Maria Sem Vergonha, aquela florzinha, ela não é brasileira, né? Ela é de Zanzibar, importada e tal, é super vírus. A gente descobriu que dentro do Maria Sem Vergonha tinha o Ia Sem Ver. E o Ia Sem Ver é alguma coisa que interessa muito a performance, né? A fuleiragem, né? É a coisa que vai sem ver, que é o não privilégio da visão, né? Privilégio dos outros sentidos que estão esquecidos, tanto pela arte quanto pela filosofia. E é linda, né? Ele vive só com sol e água. Então, a gente desenvolveu Maria Sem Vergonha, por oposição ao rizoma de Deleuze. E a Maria Sem Vergonha é muito mais inteligente, porque ela rizoma e é árvore ao mesmo tempo e tal. Não de salto alto.
cartas pela cidade. Quando eu queria mudar o mundo, minha Kombi vivia cheia de gente. Então, a gente vê que percebe quem conhece e quem tomou contato com o trabalho do Corpus, que ele não tem nada de Michuruca, ele faz atravessar conceitos na arte e na filosofia e na convivência de grande importância e profundos conteúdos. Eu agora queria chamar a nossa anfitriã para ela dar continuidade ao trabalho, aos trabalhos, né? E aí, Dani? Oi, gente, boa noite. Barja, que beleza, hein? Que trabalho maravilhoso, essa reunião de artistas com trabalhos tão significativos na nossa cidade. Que saudade desse tipo de trabalho também, né? A cidade está precisando disso também. A gente está com um chat cheio aqui de gente, todo mundo comentando, as pessoas estão elogiando bastante. Tem alguns recados aqui para você. Paulo Fonseca, sobre o trabalho das trilhas traçadas pelos pedestres, foi aplicada no entorno da rodoviária e no grande gramado da esplanada até a torre. Impressionante esse trabalho, né? Sim, esse trabalho que fala do cotidiano, né? Que está no texto inicial, depois quem quiser ter acesso ao PDF do catálogo da exposição, que não tenha recebido, pode tomar contato com a inteireza do trabalho, né, de cabo a rabo. Paulinho, obrigado pela observação. Paulinho é um arquiteto impressionante, fez parte do grupo que reconstruiu o MAB e entregou a cidade agora, né? A presença dele aí, para mim, tem grande importância. Obrigado, Paulinho, pela presença. Bom, tem bastante gente aqui falando que está lindo. E a Suiane tinha feito um comentário, mas logo depois eu acho que ela percebeu que não tinha necessidade, que é que foi... Veremos intervenções urbanas do gênero feminino e logo depois entraram algumas mulheres, né? Aquele trabalho lá do CCBB, das placas, muito legal também. Algumas têm... Tem um número bem equilibrado aí de homens e mulheres, né? Inclusive na equipe do projeto, né? A maioria foram mulheres. Sem elas, nada é possível. Sem vocês. A Galeria Ponto, fazendo referência aqui ao Bode Arte. O Paulo Brusque é um divertimento. Além dele ter uma noção de conjunto da história da arte, é um homem muito culto, ele tem essa leveza, né? Nos conceitos e tal. Ele traz coisas que a gente nem conhecia. Eu não conhecia na época dessa gráfica, dessa tipografia. A primeira tipografia de Brasília foi inaugurada na UNB. E o símbolo era um cavalinho. Então, ele traz essas referências simbólicas de uma forma muito interessante, né? Se alguém quiser comentar o trabalho dele, acho importante. Esse é o tipo de trabalho para a curadoria muito confortável, porque quando a coisa vem à superfície e é explícita, expressada de uma forma clara, como esses artistas o fizeram, o trabalho do curador é gratificante, né? Porque a liberdade de expressão ela graçou no projeto e a gente apenas, de uma certa forma, possibilitou que ele acontecesse na logística de todo o projeto, que não foi muito fácil, porque numa cidade onde nada pode, tudo é possível, né? Então a gente tem que encontrar os caminhos, conforme é o trabalho do Luiz Afonso, né, que eu acho que o Paulinho fez referência, a gente tem que encontrar os caminhos da produção para poder realizar. Né? Mas eu sou muito grato a todos que trabalharam nesse projeto, né, na equipe de produção, a todos, porque
foi uma sintonia o tempo inteiro com os artistas. Rolou de uma forma muito azeitada, né? Ó, apareceu mais uma aqui, ó, da Ariadne. Ariadne fez uma palestra para a gente sobre educação patrimonial na primeira edição do Brasília Museu Aberto. Sim, eu vi. É impressionante o trabalho dela, a fala dela. Aqui, o pessoal que trabalha com patrimônio comentou muito. E aí, o que ela disse? As observações sobre a arte urbana, que muitas vezes não são consideradas pela sutileza do cotidiano, é essencial para ampliar o olhar sobre a preservação. Isso. É incrível isso, né? O trabalho da memória e depois do patrimônio, né? Porque sem memória não pode ter patrimônio. É importante a gente ver essa coisa do cotidiano, qual é o... No caso, o trajeto das pessoas aí ficou bem claro, né? Que estava no plano inicial da cidade, mas depois se modificou um pouco. É isso aí, gente. Tem cheio de parabéns aqui para você. Top, parabéns, Wagner. Ótima produção. Foi uma honra receber você aqui, Wagner, para encerrar o nosso projeto Brasília Museu Aberto, da edição 2021. Espero contar com você, com toda a sua sabedoria, sua expertise, né, o doutor Wagner Barja, né, que só veio para enriquecer nosso projeto. Gratidão. Não, e lembrar que essa palestra vai ficar aí na página, né, vai ficar na página do projeto Brasília Museu Aberto, então as pessoas vão poder ver e rever quantas vezes quiserem. Não foi bem uma palestra, foi uma lembrança do projeto. Né? Eu preferi dar maior visibilidade aos artistas, né? Ao conjunto do que foi proposto pela curadoria, e que a resposta, como eu disse no início, me surpreendeu, porque foi muito além do que eu esperava. Né? Porque a gente mostra que Brasília é uma cidade que tem uma potência artística muito grande. Né? O que se faz aqui não fica aqui, né? Eu acho que vai para o mundo, né? É isso aí. Queria agradecer a todos, e principalmente a você e a Claudinha, né? Ramalho, do SESI, que é uma grande incentivadora da cultura e que fez com que esse projeto que você está pondo no ar acontecesse. Boa noite a todos e muito obrigado pela presença de todos. Um abraço grande. Obrigada, Barja. Obrigada, Cláudia Ramalho, do SESI, nosso patrocinador. Quero agradecer o Jay, nosso diretor de tecnologia, que fez com tanta que maravilha. Jay, você arrasou nesse estúdio que você montou na casa do Barja. Ficou maravilhoso, hein, Barja? Ficou muito legal. Eu estava me sentindo aqui no... Como é que chama? Kojak, sei lá, da Globo. Porra, que isso? A Carol está aqui toda, né, arrumadinha. Agora a gente vai tomar um café. E, enfim, queria agradecer também ao Alexandre Rangel, que contribuiu com esses belos vídeos, que os registros ficaram praticamente vídeo-arte. Né, e agradecer a Gorete, que foi a produtora master desse projeto. Né. Uma equipe enorme aí, que te ama muito, viu, Marta? Nossa, é uma equipe enorme, uma equipe maravilhosa. Um beijo para vocês. Vamos fazer novamente coisas bonitas juntos. É isso aí, pessoal. Tchau. Quero agradecer, falar que 2022 estamos aí com a terceira edição do Brasília Museu Aberto, com novas projeções virtuais, novos artistas. Barja, está com a gente, né, em 2022. Tamo junto. Agradecer as intérpretes Márcia e Jéssica. Obrigada pela participação. E é isso aí, gente. Bom ano novo para todo mundo. Boa noite. Obrigado. Boa noite.